Maravilhosos do YouTube. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Olha só que linda minha tatuagem nova. Olha só, quem é que conhece esse casal aqui mais famoso da época de 80? Quem conhece aí, coloca nos comentários qual é o nome deles, tá bom? Deixa eu falar aqui uma coisa, gente. Ontem a gente instalou os quadros, o painel da cama e... O que mais novo a gente colocou? Ah, sim. Colocamos as prateleiras ali, ó. A prateleira dos livros. Aí eu coloquei essa coisa. Gente, depois eu vou fazer um pouco completo, tá? E colocamos isso aqui. Tá tudo bagunçado de novo, quarto. Todos os dias. Fica bagunçado até completar, tá? Hoje eu já limpei a porta ali, que tava toda suja de tinta e tal. E agora eu tô limpando as janelas. Aí John está aqui, finalizando a parte da elétrica do quarto. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Olha só, gente, ele já colocou essa aqui, ó. A chamada dele já tinha colocado, né? Que eu já tinha mostrado pra vocês no outro vídeo. Aí já tá com luz, já tá com energia aqui, já tá com energia ali em todos os lugares. Só que agora ele vai colocar o ponto central de luz ali em cima. Nós vamos usar esse pendente aqui por enquanto, né, amor? Porque até ele botar um pouquinho de teto, né? Depois a gente decide o que a gente vai colocar aqui. Na realidade, tem umas três abertas. Gente, depois eu vou fazer um tour pra vocês, tá? Mas vou mostrar assim por cima, que ainda tem algumas coisas pra ajeitar. Eu tô querendo pintar ali o guarda-roupa, tá? Que ele é de segunda mão, mas ficou ótimo ali. Vamos dar um verniz também na porta pra segurar mais. E um verniz aqui na cabeceira que a gente fez com outro guarda-roupa que foi desmontado da minha avó. E aí a gente pegou e botou aqui por enquanto até a gente comprar. Mas eu amei tanto, eu gosto mais assim, gente. Não sei, eu dei um... Pra não ficar tudo muito assim, né? Porque já tem a armação preta das janelas, né? Cortina azul. A TV também é preta. Deixa eu... Aqui essa janela também, ó. Deixa eu dar uma fechadinha aqui pra ver se consigo filmar melhor. Pra cortar o sol. Olha só. Aí cinza, branco. Aí eu gostei disso aqui. É, só essa tonalidade junto com a porta. Né? Eu gostei, gente. O que, que vocês acharam? Olha só. Acho que ficou bem legal, ó. Depois eu vou fazer tudo fechadinho, vou fazer um tour pra vocês, tá? Aí a gente, algumas coisas que a gente não conseguiu realmente, assim, finalizar, a gente botou alguma coisa pra poder só compensar enquanto não tiver tudo certinho. Colocamos esse pendente aqui, ó, gente. Porque o cara vai vir e dar o gesso. Aí quando der o gesso, que a gente puder já organizar tudo, aí a gente vai botar o ventilador de teto. Aí vai comprar ali, aquela ali vai ser a caixinha do ventilador. Mas por enquanto, só pra não ficar aberto, eu pedi pro meu esposo botar uma tomadinha ali, tá vendo? Mas ela não funciona, é só pra não ficar aberto mesmo. E a gente também vai ter que dar uma pinceladinha aqui, ó, gente. Tá vendo? Mas isso é só no finalzinho mesmo, depois que terminar tudo. Olha só que eu tinha feito pra vocês o vídeo do suporte que eu comprei na Shein, ó. Aqueles dois lá, ó, pra botar celular. Tá vendo que vai ficar bem ali pertinho do carregador. E aqui também. Aí a gente bota o carregador fica ali já no celular. Eu botei aqui o da televisão por enquanto. Os quadros lindos e maravilhosos. Olha só como ficou, gente. Quadro, olha só como ficou aqui. Que linda. Né? Ficou muito bonito assim, ó.
Eu gostei. Aí vira pro lado de cá, ó. Aqui tem a mata, né? Aqui a gente fez a parte do home office da TV pra gente assistir como se fosse nossa, né? Aqui no quarto mesmo. Pra gente poder trabalhar. Ventilador ali, o tripé. Botou esse comidinho de Serena pra cá. Como eu falei pra vocês, a gente ainda não deu piso, tá? Esse quarto aqui é de Isabelle. A gente só tá usando por enquanto. Até a gente fazer o nosso lá em cima. Botei a caminha dela aqui. E é isso. Tapetezinho aqui pra gente pisar quando acordar aqui no gostoso. E também quando a gente ficar aqui no home office, a gente.